Opa, pessoal, tá aqui, ó, mais uma joia aqui para quem gosta de rodar legal. Moto extremamente resistente, moto muito boa, motor forte. Essa é uma Transalp 2011. Ela está com 50, vou confirmar aqui, 55.500 km. Protetor de motor e carenagem. O trio de baú tá junto nela. Cavalete central, freio de duplo dianteiro, freio traseiro a disco também. Então, pessoal, moto muito boa, resistente. Eu até chamo ela que ela é antecessora da Varadeiro, porque ela me lembra bastante assim a Varadeiro na robustez, na tocada dela, uma tocada macia, e se precisar de motor, ela tem. Então tá aqui, ó, venha conhecê-la aqui nesse final de semana aqui na Road Motoshop, na rua João Negrão, 1958, em Curitiba.